Atenção, a Polícia Civil de Sarandi, numa investigação, deflagrou uma operação no dia de hoje, cumprindo ordens judiciais, elementos envolvidos em crimes de homicídio e de tráfico de drogas. O delegado doutor Adriano e o doutor Urília foram para a rua com a equipe. Coloca a reportagem no ar. Foram 6 alvos que acordaram com a chegada da polícia. A operação começou nas primeiras horas do dia em Sarandi. Delegado de polícia nas ruas, cão farejador auxiliando nas buscas. Ordens judiciais foram cumpridas contra 6 pessoas, suspeitas de envolvimento em um crime de homicídio e também no tráfico de drogas. A operação foi deflagrada após investigações do homicídio que vitimou Rafael Pecorari Bernardo, morto a tiros em maio deste ano em Sarandi. O crime aconteceu no estacionamento do supermercado onde a vítima trabalhava. Essa operação, ela visou ali cumprir mandados de busca e apreensão relacionados a alvos de homicídio, tráfico de drogas. Esses alvos, eles estavam ligados à vítima de um outro homicídio, Rafael Pecorari, cuja extração de dados, ali a partir do telefone dele, revelou o envolvimento de suspeitos. Então, a operação integrada hoje, a operação nominada Matuto, ela contou com o apoio da Guarda Civil Municipal e da Polícia Militar, equipes da Rotan. Na manhã de hoje, foram cumpridos 6 mandados de busca e apreensão. A gente vai continuar incomodando o tráfico de drogas, aqueles outros alvos em novas operações que a gente não conseguiu o êxito e que sabemos que é envolvido, são envolvidos com a criminalidade, eles vão ser investigados por organização criminosa e também a polícia vai certamente representar por medidas cautelares, principalmente prisões em relação a eles. A ação de hoje reforça a importância da integração entre as forças de segurança que vem acontecendo em Sarandi, o que ajudou na redução do número de homicídios e crimes violentos na cidade. Além da integração, a troca de informações ali que possibilitam que uma operação, por exemplo, se inicie com a Rotan e tenha na outra ponta da linha ali pedidos de prisão da Polícia Civil, enfim, pessoas de fato envolvidas ali sendo responsabilizadas por crime, né, criminalmente, e sendo de fato presas. A gente acompanha que essas operações, essas prisões realizadas, acalmaram aquela onda de homicídios que vinha acontecendo na cidade. O último homicídio em Sarandi tá prestes a completar ali 60 dias, né, um período, por exemplo, eu tô desde janeiro de 2019, que, salvo engano, não se deu, então, num lapso temporal tão extenso, quase 2 meses ali. Mas, para isso, a polícia precisa ter a consciência de que deve diuturnamente trabalhar, né, e continuar ali reprimindo a criminalidade. Tá aí o delegado doutor Adriano falando. Boa, doutor Adriano, é desse jeito mesmo que bota ordem na cidade. E a polícia tá trabalhando, doutor Adriano, olha ele pulando o muro aí, ó. Delegado pulando o muro aí, ó, pra entrar num dos alvos. Doutor William, a equipe lá de Sarandi, os mandados foram cumpridos ali na cidade. Mandados de busca e apreensão, cachorro da polícia sendo utilizado, né? E é desse jeito mesmo que a polícia trabalha. É um tempo de investigação e depois os mandados judiciais sendo cumpridos com ação aí. Parceria também da Polícia Militar, sempre nas ações. E um dos casos é um caso de homicídio que aconteceu ali na cidade de Sarandi, no estacionamento lá de um supermercado.